aqui é o bônus, entendeu? Esse pence é o bônus. Deve ser preto também. Mas é bônus. Não, eu sei que tem. Eu acho que se você quiser comprar, eu não sei quanto tá, eu não vi. Deixa eu ver. 10, 9,99. Não é barato. É, filhote. É? O vovô? O vovô? Parabéns a você. Parabéns. Então tá, eu acho que eu vou gostar.